sobre diversidade no mundo corporativo é um tema muito mais amplo do que parece. Várias empresas conduzem iniciativas para estruturar uma cultura inclusiva e respeitosa. Mas a realidade é que ainda estamos muito longe de termos ambientes realmente igualitários. A empregabilidade é um dos principais desafios enfrentados pelos grupos considerados minorias, já que, de forma recorrente, eles são alvo de discriminação. Mas qual é a responsabilidade que as corporações possuem para perpetuar opressões e violências caso não tenham o respaldo necessário para promover a conscientização dos seus funcionários? Olá, insiders! Sejam bem-vindos a mais um InsiderCast. Eu sou Bárbara Rodrigues e hoje a gente tem a honra de receber Gabriela Augusto, que é fundadora da Transcendemos, que é referência em projetos de diversidade em mais de 100 empresas, como Google, Electrolux, Citi Brasil, também citada em duas importantes listas de negócios. A primeira foi um prêmio internacional da consultoria McKinsey, direcionado a ações em prol da comunidade LGBT, e a outra, a seleção Top Voice, promovida pelo LinkedIn. Gabi, seja muito bem-vinda ao InsiderCast. Muito obrigada pelo convite, viu? É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Prazer é nosso, Gabi. E aqui com a gente, como sempre, como não poderia deixar de ser, nós temos aqui eles. Não sei em qual lugar do mundo ele está hoje, mas ele, Cleiton Lúcio, onde você está hoje? Cleiton, seja bem-vindo ao InsiderCast. Oi, Bá, tudo bem? Gabi, muito obrigado por estar esse convite. Eu acho que o papo hoje vai ser muito interessante. E hoje eu estou em Santos, né? Cumprindo as regras e medidas solicitadas pelo governo para que a gente possa passar por essa pandemia o mais rápido possível. E se você aí está furando a pandemia, a quarentena, por favor, hein? Juízo. E também nós temos aqui o Fábio Oliveira. Oi, Fábio, tudo bem? Muito contente de ter a Gabi com a gente, ter a Bárbara Rodrigues, toda essa turma aqui para a gente bater esse papo de um tema que é super importante. A gente tem falado desse tema aqui no InsiderCast. Se você ainda não acompanhou, a gente tem já alguns episódios publicados sobre a temática, né, diversidade e inclusão, que é muito ampla. O InsiderCast apoia um mundo mais justo, mais igualitário, principalmente no mundo corporativo, e que forneça acesso para todos. E para emendar já a primeira pergunta para a nossa convidada, eu queria saber um pouquinho, Gabi, qual que é o cenário da diversidade e inclusão aqui no Brasil? E que você contasse um pouquinho dessa sua experiência aí já trabalhando com algumas empresas. Seja bem-vinda, Gabi. Bom, obrigada novamente. E assim, respondendo a pergunta sobre o cenário, eu digo que nós, nos últimos anos, acompanhamos uma série de avanços, né? Empresas cada vez mais investindo em igualdade de gênero, igualdade racial, em programas de treinamento, programas de conscientização, recrutamento também. Há uma grande movimentação do mundo corporativo nesse sentido. Mas, de outro lado, se a gente sabe que muita coisa está acontecendo, a gente pode dizer também que há muito a ser feito. Porque, assim, quando a gente olha ainda para grandes empresas, empresas dos mais variados segmentos, a gente facilmente percebe que há um gap, há uma falta de pessoas negras. A gente praticamente não encontra pessoas trans ainda, né? Quando a gente olha para posições de liderança, para CEOs, diretores, diretoria, né? A gente não encontra muitas mulheres. Então, essas pessoas que a gente diz que faz parte, essas pessoas que fazem parte de grupos subrepresentados, muitas vezes elas estão nessas posições de suporte, muitas vezes estão em uma posição de estágio, muitas vezes estão, se a gente olha para empresas com uma hierarquia mais forte, a gente vai notar que elas estão na base da pirâmide. Então, assim, ainda há muito a que ser feito ainda, muito trabalho pela frente.
Gabi, super concordo com você, né? Eu estava refletindo sobre esse assunto há um tempo atrás, tem que ser até um pouquinho polêmico aqui, tá, gente? Já peço desculpa antecipadamente. Mas assim, eu estava pensando, a gente fez muitas entrevistas sobre diversidade e inclusão, a gente ouviu muita gente, a gente sabe que as coisas estão evoluindo. Só que assim, o questionamento que eu sempre faço é o seguinte, diversidade e inclusão não é só um cartaz bonitinho. Deveria ser o seguinte, né? Do chão de fábrica aos executivos de nível C. Quantos executivos de nível C você conhece que são negros? Quantos executivos de nível C que você conhece que são trans? Quantos executivos de nível C que você conhece que são descendentes de indígenas, né? Então, infelizmente, a gente não conhece muita gente ainda, né? E quando a gente conhece, a maioria das pessoas querem colocar essas pessoas como exemplo, mas, na verdade, elas, infelizmente, são exceção à regra. E falando sobre isso, né, eu queria falar um pouco sobre empregabilidade com você. Que é o seguinte, né? No Brasil, infelizmente, os grupos minoritários, eles são, de certa forma, discriminados ainda. Tanto é que, infelizmente, no Brasil, o Brasil é um dos países que mais mata transexuais no mundo. E sabendo disso, eu queria te fazer essa pergunta, né? Qual a sua visão em relação a esse cenário? E como a gente pode diminuir esse abismo entre as minorias e o mundo corporativo? Bom, é realmente triste, né, quando a gente pensa nesses números, que ainda são uma realidade no nosso país. A gente olha para a violência relacionada a pessoas trans, ou até mesmo pessoas... Que assim, quando a gente fala desses recortes, por exemplo, recorte de pessoas trans, a gente precisa entender também essas interseccionalidades. Que uma pessoa, ela pode não ser só trans, né? Ela pode ser trans, negro, que é o meu caso, trans, mulher... Então, há vários tipos de violência aí que se interrelacionam. Mas, de outro lado, quando a gente fala em reversão desse cenário, a gente precisa assumir uma postura ativa, né? A gente precisa arregaçar as mangas e trabalhar para que isso mude. No contexto corporativo, isso significa implementar políticas afirmativas em empresas, em pensar e repensar processos, né? Então, como que a gente deixa um processo seletivo mais amigável a uma pessoa que faz parte de um grupo subrepresentado desse? Como que a gente faz para tornar processos de promoção dentro de uma empresa mais amigáveis a mulheres, a pessoas desses grupos? Como que a gente comunica isso de dentro para fora também? Porque acho que a gente pode até entrar nessa discussão hoje, de diversidade, inclusão, ser marketing, não ser marketing, mas, de alguma forma, a gente precisa comunicar isso para a sociedade em geral, na medida em que uma empresa, de fato, está promovendo um trabalho legítimo dentro da sua organização, porque as pessoas precisam saber em quais empresas elas podem confiar, para quais empresas elas vão mandar um currículo e não serão discriminadas, quais empresas elas vão ter uma oportunidade de se desenvolver, independentemente do fato de fazerem parte de um grupo subrepresentado. Gabi, ainda falando no mercado corporativo, né? Qual que é efetivamente a responsabilidade das empresas que possuem, aliás, qual que é a representatividade que as empresas deveriam possuir para não perpetuar esse lado opressor de violência, para que elas tenham o respaldo necessário para promover uma conscientização dos funcionários? Qual que é a responsabilidade social efetiva das corporações? Bom, as empresas... Quando a gente fala de diversidade e inclusão, eu mencionaria aqui dois importantes aspectos dessa conversa. O primeiro deles é a responsabilidade social, né? Na medida em que uma empresa desenvolve uma estratégia para diversidade e inclusão, ela está contribuindo para um mundo mais justo e mais igualitário, né? Para um mundo melhor. Mas isso também tem a ver com construir uma empresa melhor. Então, diversidade também é um diferencial competitivo. E daí, a gente não pode mencionar só marketing, né? É claro que diversidade e inclusão influencia decisões de compra de consumidores, mas também está relacionada a maior inovação, maior criatividade. Pessoas com diferentes histórias de vida, diferentes visões de mundo, podem criar produtos e serviços melhores, sabe? Então, se a empresa quer
construir uma solução que seja relevante para a sociedade, ela precisa ter essa diversidade da sociedade refletida no seu quadro de colaboradores. Então, quando a gente fala de responsabilidade, eu acho que a gente precisa, de um lado, olhar para essa responsabilidade social, mas também olhar para o próprio core business, né? Se a empresa está pensando numa solução tecnológica, por exemplo, essa tecnologia deve servir a todas as pessoas, né? Gabi, você falou de competitividade. Eu queria entrar um pouquinho mais a fundo nessa questão para falar que, se no seu entendimento o consumidor ele vai passar a exigir cada vez mais das empresas um posicionamento, uma atuação mais genuína ou não. A gente tem notado que as novas gerações elas já estão um pouco mais críticas, até com a força da internet. Qual que é a sua visão sobre isso e quanto isso vai pressionar as empresas a terem ações mais conclusivas e genuínas? Bom, o consumidor não é bobo, né? Hoje as pessoas têm um amplo acesso a... Eu diria informação, né? Mas isso eu acho que é clichê. Desde que a internet está aí, acho que as pessoas têm um acesso potencial à informação. Mas, assim, se uma empresa ela pinta o logo dela das cores da bandeira LGBT no mês de junho, a gente pode simplesmente entrar no Glassdoor e ver como que são os relatos das pessoas que trabalham lá, né? Então, se essa ação não é legítima, ela pode ser desmascarada com muita facilidade. Então, acho que cada vez mais o consumidor, as pessoas, a sociedade, de maneira geral, cobra algum tipo de posicionamento das empresas, mas é importante que esse seja um trabalho legítimo, né? Então, se não é legítimo, acho que a empresa se coloca numa posição de muita vulnerabilidade. É bem provável que ela seja desmascarada. Vamos lá. O microfone estava mutado. Gabi, a gente, como eu disse na primeira pergunta, a gente conversou muito sobre diversidade e inclusão. E toda vez que eu perguntava, né, por exemplo, se diversidade e inclusão dá lucro, se diversidade e inclusão torna as empresas mais fortes, a gente sempre recebeu a resposta que sim, diversidade e inclusão dá mais lucro, porque a visão, quando a empresa tem diversidade e inclusão, a visão e até mesmo a maneira de resolver problemas é muito mais diversa, porque tem pessoas de diversas culturas, pessoas de diversas vivências, pessoas de diversos lugares que pensam de maneiras diferentes e por isso contribuem mais para a empresa, né? O que eu queria também te perguntar agora é o seguinte: além disso, né, além da diversidade e inclusão dar mais lucro e tornar as empresas mais perenes, como uma empresa pode inserir no processo de diversidade e inclusão dentro da própria empresa, seja ela pequena, média ou de grande porte? Legal, excelente pergunta. Assim, a primeira ideia que a gente deve ter em mente é que não existe uma receita universalmente aplicável a qualquer empresa. Então, a gente sempre tem um esforço de entender qual que é o cenário que a empresa vive para, a partir daí, desenvolver uma solução sob medida. Mas, independentemente do tipo de empresa, do tamanho, acho que uma outra afirmação possível é difícil melhorar aquilo que a gente não consegue medir. Então, é importante que a gente tenha controle dos números. Se a gente fala de demografia, né? Poxa, se a empresa tem 10 pessoas, 15 pessoas, é importante que já haja um controle, uma preocupação sobre isso, porque se espera que ela cresça, né? Então, ela tem 15, algum dia se espera que tenha 30, 60, 200. Então, se vai crescer, é bom que cresça certo. Mas não só sobre demografia, mas sobre a experiência das pessoas que trabalham lá. A gente precisa entender se as pessoas estão se sentindo pertencidas, estão se sentindo felizes. Então, a gente precisa ter controle dessas informações, em primeiro lugar. Mas também pensar que, em algum momento, a gente precisa olhar para ações de conscientização, ações de recrutamento, né, para aumentar, melhorar, mudar essa demografia. Enfim, são vários os caminhos, são várias as estratégias. E é importante ter um olhar sereno, talvez... se a sua empresa
não tem tanta confiança de seguir nessa jornada, contratar uma consultoria. Gabi, você falou de recrutamento. É, um dos nossos primeiros episódios aqui do InsiderCast, com muita honra, a gente recebeu o Ricardo Salles para falar de diversidade e inclusão. E a gente recebeu uma dúvida de uma trans que queria se recolocar no mercado de trabalho, né? Então, falando nesse tema de recolocação, de colocação efetivamente, né, no mercado de trabalho, qual é a melhor forma das minorias, no caso aqui, que a gente tem mais forte, né, aqui nesse podcast de hoje, dos transexuais, procurarem um emprego, como que eles encontram um local que esteja realmente alinhado com o perfil de cada um? Bom, hoje não é tão difícil encontrar empresas que se posicionam abertamente sobre esses assuntos, né? Então, se a gente faz uma busca mais apurada no LinkedIn, a gente vai encontrar empresas com vagas prioritárias para pessoas trans, para pessoas negras. É, não só vagas, mas também processos de capacitação. É que eu não gosto tanto da palavra capacitação, mas de processos de apoio ao desenvolvimento profissional desses talentos. Então, desde hackathons até outras feiras de emprego voltada para pessoas desses grupos subrepresentados, acho que é um bom caminho. Mas, às vezes, procurar consultorias como a Transcendemos, né? Eu, como diretora, fundadora, né, posso dizer que a gente tem um trabalho bem sério nesse sentido. Então, quem estiver procurando recolocação pode entrar no nosso site, que é transcendemos.com.br, clicar no botão iniciativas e lá é um banco de talentos. À medida em que a pessoa se inscreve lá, ela é conectada com processos seletivos de empresas parceiras nossas, que são empresas comprometidas com a diversidade e com a inclusão. Gabi, agora a gente quer tirar um pouco o crachá e falar um pouco da sua história, que é um dos momentos mais aguardados aqui do InsiderCast. Você passou por um momento de transição de gênero aos 21 anos. E você, além de ser trans, é negra. Eu imagino que você tenha tido muito mais desafios por ser trans e negra no mercado de trabalho. Eu queria saber como foi a sua entrada no mercado de trabalho, o que você visualizou, como você procurou ajuda e quais foram os seus maiores desafios até você conquistar a sua primeira oportunidade de trabalho e depois partir para o empreendedorismo e ter a sua consultoria, que hoje é um sucesso. Não, legal. É uma pergunta importante, né? Acho que eu gosto de compartilhar a minha experiência. Ela talvez tenha um teor pedagógico, né? Acho que empresas que me ouvem, acho que podem repensar alguns de seus processos. E também outras pessoas que fazem parte de grupos como o meu podem se inspirar, se espelhar. Mas assim, não foi nada fácil. Eu consegui uma bolsa de estudos em uma universidade dita de elite, aqui em São Paulo. E eu já me deparei com alguns desafios a partir daí, sabe? Quando a gente pensa em diferença de classe social. Então, eu chegando nessa universidade e ouvindo meus colegas falando das suas viagens para Amsterdã, para Austrália, sendo que eu só tinha ido para Santos, sabe? E isso já me fazia me sentir excluída de algumas conversas, de alguns círculos. Mas a partir do momento que eu passo pelo meu processo de transição de gênero na universidade, eu me deparo com ainda mais barreiras, né? Eu, assim, como estudante de direito dessa importante universidade, teria como próximo passo ir trabalhar num grande escritório de advocacia. Mas eu olhei para esses escritórios de advocacia e eu não vi pessoas como eu, sabe? Eu não vi tantas pessoas negras, não vi tantas pessoas trans. Aliás, eu não lembro de ter visto nenhuma pessoa trans nesses escritórios. E a gente não está falando de muito tempo atrás. Falando de 2017, sabe? E eu comecei a me questionar se seria possível que eu estivesse nessas empresas, nessas organizações. Porque na medida em que não tem ninguém como você lá,
você começa a pensar que não é possível que você esteja, né? Por que, que você seria a primeira, né? Por que, que talvez as coisas sejam assim, né? Por algum motivo. E me deparando com essas injustiças, assim, pensando que esses meus anseios profissionais estavam sendo tolhidos pelo fato de eu ser quem eu sou, eu pensei no quanto injusto isso era e que eu não gostaria que outras pessoas passassem por aquilo que eu estava passando. Então, naquele momento, lá para 2017, eu criei um livrinho de bolso que eu batizei de Manual Empresa de Respeito. Nesse livrinho, eu tentei sintetizar os principais conceitos sobre igualdade de gênero, sobre combate à LGBTfobia, sobre respeito à pessoa com deficiência. E aí eu fiz algumas centenas desses livrinhos na minha impressora mesmo, em casa. E eu comecei a distribuir isso de porta em porta em empresas aqui do bairro. Não foi nada fácil. Assim, grande parte das empresas não via valor nesse material, nem comigo oferecendo ele de graça. Mas de pouquinho em pouquinho eu fui convencendo essas empresas de que diversidade é sim uma prioridade. E eu fui começando a ser demandada para projetos, para trabalhos em diversidade e inclusão. E com o passar do tempo, a Transcendemos, aliás, eu fundei a Transcendemos como uma consultoria estratégica em diversidade e inclusão. E hoje a gente atende empresas dos mais variados segmentos, né, como vocês mencionaram aqui, L'Oréal, Disney, Bayer, JP Morgan, enfim, a gente atende empresas de vários segmentos, vários portes, e somos uma referência hoje em dia. Gabi, ouvindo sua história, é muito engraçado, né? A gente conversou com a Ana Minuto alguns tempos atrás, e eu falei para ela coisas parecidas, né? Que, por exemplo, locais de trabalho que eu frequentava, muitas vezes só eu, de negro, e eu achava aquilo super estranho, assim, e depois de um tempo eu até acabei achando normal, infelizmente, né? Infelizmente, nós ainda temos muito caminho pela frente ligado à diversidade e inclusão, e eu acho que o seu trabalho, o seu papel, ele é muito importante, e parabéns por você ser uma pessoa desbravadora, parabéns por você não se acomodar, parabéns por você realmente ver um problema e não achar que aquilo deveria acontecer mais. Então, meus parabéns para você. Eu queria te fazer outra pergunta também, depois de tudo que você falou sobre empreendedorismo, eu queria que você falasse um pouco sobre a Transcendemos, né? Na verdade, eu queria que você aprofundasse um pouquinho mais sobre a linha de atuação de vocês. Não, legal, legal. Assim, para quem quer saber um pouco mais, ressalto aqui um convite para entrar no nosso site, que é transcendemos.com.br. Nós estamos no Instagram também, @transcendemos_. E assim, o nosso trabalho, a princípio, o nosso core business é esse apoio estratégico, que significa um apoio no diagnóstico, então rodar um censo da diversidade, usar outras ferramentas de mensuração para levantar dados sobre o cenário de D&I, e a partir desses dados, pensar numa estratégia mesmo, ter um calendário de comunicação interna, externa, pensar nesses workshops, webinars, cápsulas de conteúdo, pensar na governança de grupos de afinidade, comitê de diversidade, repensar processos, promoção, contratação, mentoria. Isso é um pouco o que a gente faz assim, nesse core business, mas também temos outros braços de atuação, né? Uma das nossas frentes é em recrutamento e seleção, que a gente chama de curadoria de talentos. Então, empresas que buscam se conectar com mais talentos negros, mais talentos LGBTs, elas podem nos procurar, que a gente procura esse talento e se conecta com os processos seletivos dessas empresas. Então, assim, quem quiser saber um pouco mais do nosso trabalho, pode mandar uma mensagem por meio do nosso site ou também acompanhar a gente pelas redes sociais. Gabi, infelizmente, a gente está chegando no final do InsiderCast. Foi uma honra receber você. Eu queria pedir agora para que você deixe um recado para os nossos insiders, para quem se inspira nessa tua história de, como o Clayton falou, de ver um problema e não deixar ele passar em branco. Pelo contrário, assumir e falar, a gente vai mudar essa causa, essa questão, imprimir sem
100 edições do seu livrinho de bolso, bater de porta em porta e não desistir. Queria muito que você deixasse esse recado. Você já deu algumas redes sociais aqui da Transcendemos, mas fica à vontade se você quiser deixar as suas redes pessoais para que os insiders entrem em contato com você. Eu agradeço de novo o convite e digo o seguinte, o tempo voa quando a gente se diverte, né? Meu Deus! A gente falou um tempão e parece que foram só 5 minutos. Mas assim, quem quiser acompanhar mais de perto esse trabalho, pode me seguir também nas minhas redes pessoais, no Instagram, @gabriela.aug, no LinkedIn, Gabriela Augusto. Essas são as principais redes que eu uso. E assim, como mensagem final, eu diria que há muita coisa a ser feita, né? Mas que a gente pode, de pouquinho em pouquinho, construir esse futuro mais justo e mais igualitário, mudando coisas pequenas na nossa vida, sabe? Repensar piadas que a gente faz, termos e conceitos que a gente usa, pensar em como a gente apoia, né? Nossa colega mulher, nossa colega trans, nosso colega negro, enfim. Acho que repensando essas nossas atitudes do dia a dia e arregaçando as mangas, entendendo que a gente precisa fazer algo para reverter esse cenário, a gente vai construir esse mundo melhor. Gabi, obrigado de novo por aceitar nosso convite. Eu acho que esse tipo de tema é sempre muito relevante, porque é muito fácil as pessoas dar de ombros e ignorar certas coisas. Mas a gente tem que conversar, a gente tem que discutir sempre sobre aqueles temas que são mais desafiadores. E diversidade e inclusão é um tema muito desafiador, ainda, infelizmente. Olha, foi muito legal conversar com você. Obrigado novamente por aceitar nosso convite. Obrigado, Fábio. Obrigado, Bar. E eu sempre gosto de conversar sobre esse tipo de assunto, porque, querendo ou não, é um assunto que eu acabo me incluindo um pouco, né? Apesar de não me perceber tanto sofrendo com algumas coisas, eu acabo percebendo, sim, que, infelizmente, o mundo ele ainda precisa melhorar em alguns aspectos, e nós do InsiderCast, nós queremos isso, nós queremos um mundo melhor. Então, muito obrigado. E, Fábio, é com você. Obrigado, Clayton. Obrigado, Gabi. Uma honra, novamente, ter você aqui com a gente. Obrigado, Bar. Eu queria só fazer finalizando aqui o InsiderCast, antes de passar a bola para Bar, de falar que quando eu fiz a pesquisa da Gabi, eu vi o quanto ela está levando o propósito dela, muito mais do que ela ter a consultoria dela, o quanto ela está levando a voz dela para o mercado. Ela deu entrevista para pequenas empresas, grandes negócios, ela deu entrevista para o Estadão, ela deu entrevista para o G1. Assim, que bom que nós temos uma voz ativa, uma pessoa que está levando o propósito para tentar fazer uma mudança. Isso que a gente precisa de mais Gabis para que haja essa transformação. Pessoas que se incomodem com o sistema, pessoas que se incomodem com a situação atual. Obrigado, Gabi, uma honra. Bah, com você. Bom, eu queria finalizar aqui com a nossa frase chavão do InsiderCast, de que no final do dia são pessoas lidando com pessoas. E como o Fá acabou de dizer, a importância de pessoas que assumem o seu propósito e levam ele para a vida, como a Gabi. Essa importância de, como eu disse agora há pouco, né, de realmente pegar a própria impressora, imprimir os livros com aquilo que acredita que é real, que é efetivo, que realmente muda o mundo. Né? E eu acho que, como diz a frase, se você quer um mundo melhor, comece mudando a si mesmo, né? Comece você pela mudança que você quer no mundo. E é exatamente isso que me passa, essa trajetória, esse pequeno capítulo, né? Essa pequena, entre aspas, cena da Gabi imprimindo os livros e indo de porta a porta. Ela começou a mudança que ela quer ver na sociedade e que ela acredita para que haja realmente, efetivamente, um mundo melhor, mais justo, onde não haja barreiras e realmente a gente seja pessoas lidando com pessoas, né? Eu acho que a gente já teve alguns exemplos aqui falando de diversidade e inclusão, a gente já conversou com o pessoal da Heineken, com o pessoal da Intel,
Hoje a gente está com muita honra recebendo a Gabi aqui, mas eu gosto muito quando são pessoas efetivamente na pele, skin the game, como a gente fala, trazendo as suas histórias aqui. Como a gente trouxe o Ícaro Kadosh falando também de representatividade, falando do mundo LGBT, que é IA+. A Gabi é mais um exemplo da postura que a gente quer e que a gente deseja daqui para frente, para que o mundo seja um mundo melhor, mesmo que a passos de formiga, mesmo que seja batendo porta a porta, mesmo que seja levando não, mas a gente não desiste de buscar uma melhoria, de buscar uma igualdade e onde não haja mais esse tipo de discussão no sentido de a gente precisa incluir mulheres no mercado de trabalho para que efetivamente seja igualitário. Todo mundo tem a oportunidade, todo mundo tem a visibilidade e, acima de tudo, todos nós tenhamos respeito e dignidade para que a gente possa ser como a Gabi hoje é, a pessoa que ela realmente é e que ela se orgulha de ser. Então, é esse recado final que eu gostaria de deixar hoje aqui para vocês. Agradecer imensamente a presença da Gabi, por ela dividir com a gente as suas experiências, os seus insights de mercado e principalmente a sua história. Gabi, muito obrigada mais uma vez. Obrigada, Fá. Obrigada, Cleiton. E, lógico, muito obrigada a todos vocês, insiders, que estão com a gente em mais um episódio. Se você gostou desse episódio, curta, compartilhe, divulgue as nossas redes, o @insidercast, no LinkedIn, no Instagram, no YouTube. E se você tiver uma dúvida, sugestão ou crítica, é só mandar para a gente no e-mail contato@insidercom.com. Obrigada mais uma vez pela sua audiência e a gente se encontra num próximo episódio. Até lá!